meninas, na videoaula de hoje nós vamos montar aqui o tapete do square mosaico em crochê vamos trabalhar aqui com 12 squares, na videoaula passada eu já ensinei você a fazer o square estou deixando o link dele logo aqui abaixo do nosso vídeo no início dos comentários você vai fazer o seu square e vai escolher duas cores para você poder trabalhar cada um dos squares. Vai fazer seis squares de cada cor. Vai fazer um square completo. Cada square desse tem três carreiras. No primeiro você vai trabalhar as três carreiras completas. A partir do segundo, eu vou ensinar você já que nessa videoaula a fazer que você vai sempre fazer as duas carreiras e na terceira carreira já vai unir aqui um square com outro então nessa videoaula eu ensino você a fazer a união dos squares e a fazer o bico o bico ele é um bico bem simples de carreira única mas nós vamos fazer o fio conduzido e vamos aqui Mesclar também as cores do bico para ficar diferenciado aqui em cima de cada square, certinho? Esse square é tecido com dois fios do barbante número 6 ou o barbante número 12, aí você tece com apenas um fio. A agulha de trabalho é a número 6. Depois de pronto, o tapete vai ter 70 cm. De comprimento por 50 cm na largura. Para fazer aqui o nosso tapete, você vai precisar de 630 gramas ao todo. Então são 315 gramas de uma cor, 315 da outra cor. No caso do meu, eu trabalhei com cinza e com coral estonado, certinho? Antes de começarmos, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui e também nos ajude a divulgar o nosso trabalho curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Certinho? Então, para nós começar. montarmos o nosso tapete, nós vamos fazer a união dos squares mosaico. Eu vou fazer assim, eu já trabalhei aqui Três squares, fazendo a união entre eles. Eu vou trabalhar o meu tapete com quatro squares aqui na largura e três squares na altura. Então, aqui, eu vou completar essa primeira carreira aqui. Eu já coloquei três, eu vou intercalar as cores entre eles. Então, coloquei um cinza, um coral estonado, outro cinza. E agora nós vamos fazer o próximo aqui com o carol, com desculpa, com o coral estonado. Eu fiz aqui as primeiras duas carreiras esse square. Eu estou deixando o link dele logo abaixo aqui da nossa videoaula no início dos comentários. Você clica no link para aprender a fazer o square. Então aqui eu já tenho duas carreiras prontas. Agora nós vamos fazer a terceira carreira fazendo aqui a união entre eles. Então para começar a terceira carreira, eu passo para dentro da alça, fazendo um ponto baixo, faço quatro correntes, passo para a próxima alça, faço um ponto baixo, novamente quatro correntes. Na próxima alça faço outro ponto baixo. Passo para a próxima alça. Agora nós vamos começar um canto. Eu vou fazer um ponto alto. Um ponto alto e meio. Outro ponto alto e meio. E agora um ponto alto duplo. Quando eu faço o ponto alto duplo, eu faço uma correntinha. Vou aqui no square onde eu vou fazer a união. Retiro aqui a minha agulha, então, da deixo laçada, aqui a minha laçada. Eu vou aqui no canto do square que nós vamos agora fazer a união. Eu vou trabalhar aqui nesses dois cantos que estão soltos. Você tem aqui um picô aqui no canto. Então vou passar a minha agulha aqui por dentro, pego a minha laçada e passo aqui dentro. Aqui eu prendo com uma correntinha, faço outra corrente, volto aqui no ponto alto duplo que você acabou de fazer, pego aqui as duas alças dele. E prendo aqui com um ponto baixíssimo. Então vai ficar assim. Agora faço duas laçadas, volto na alça e completo aqui o canto com um ponto alto duplo, um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio. E um ponto alto completei o canto. Vou na próxima alça. Prendo com um ponto, Fiz baixo. O ponto baixo, agora faço duas correntes. Volto no square cinza. Vou aqui na próxima alça dele. Passo a agulha, pego a minha, a minha laçada, conduzo aqui por dentro e prendo com uma correntinha. E faço aqui outra corrente. Vou na próxima alça e prendo com um ponto baixo, então fica dessa forma. Faço novamente duas correntes, retiro aqui a agulha da laçada. Vou na próxima alça aqui do square cinza, que estamos fazendo a união. Passo a agulha, pego a laçada conduzo aqui por dentro e prendo com uma correntinha faço outra correntinha vou para a próxima alça do meu, do meu square aqui que estou trabalhando e vou prender com um ponto baixo. Então ficou dessa forma. As duas alças vão ficar entrelaçadas aqui na outra do fio cinza. Agora nós vamos fazer o outro canto. Eu vou para a próxima alça e faço um ponto alto, um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio. E um ponto alto duplo. Agora faço uma corrente, retiro aqui a agulha da laçada, vou no outro canto agora do square cinza, passo a minha agulha aqui por dentro do picô, pego a laçada, passo aqui por dentro, prendo com uma correntinha. E faço outra corrente. Venho aqui no ponto alto duplo que acabamos de fazer, pego as duas alcinhas e fecho aqui com um ponto baixíssimo. Faço duas laçadas na agulha e agora vou completar o canto com um ponto alto duplo, um ponto alto e meio. Outro ponto alto e meio. E um ponto alto. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Então fica dessa forma a união. Agora nós vamos completar aqui o square. Quatro correntes na próxima alça. Prendo com um ponto baixo. Novamente quatro correntes na próxima alça. Prendo com um ponto baixo. Então, aqui você já sabe como você faz para você completar como fizemos com os outros. Aqui, próxima alça, faço um novo canto, depois as duas alças, depois o canto e finalizo com um ponto baixíssimo. Corto o fio e arremato. Vou completar esse aqui e volto trabalhando com você já na outra carreira. Finalizei aqui o square, então eu tenho a primeira carreira do meu tapete com os quatro squares. Volto aqui agora onde eu tenho o square cinza e vou colocar um com a cor coral. Então já iniciei aqui a terceira carreira, fiz as primeiras duas alças e a primeira parte aqui do primeiro canto. Um ponto alto, dois pontos altos e meio, um ponto alto duplo e uma correntinha. Agora eu retiro a minha agulha, venho aqui no meu square cinza, que nesse canto onde você tem já a união dele com o outro square, e vou pegar aqui a alcinha novamente do square cinza. Passo a minha agulha aqui por dentro. Pego aqui a minha laçada, conduzo aqui por dentro, prendo aqui com uma correntinha, faço outra corrente, venho no ponto alto duplo, pego aqui as duas alças dele, prendo com um ponto baixíssimo, faço duas laçadas e completo o canto. Com um ponto alto duplo, um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio e um ponto alto. Passo para a alça, faço um ponto baixo, ficou assim. Na próxima alça, fizemos o um ponto baixo. Faço as duas correntes. Venho agora aqui no square cinza, passo a minha agulha aqui por dentro da próxima alça e conduzo a minha laçada aqui por dentro. Prendo com uma correntinha, faço outra corrente, vou na próxima alça, prendo com um ponto baixo. Duas correntes. Retiro a agulha da laçada. Volto no square cinza já na próxima alça, pego a minha laçada novamente, conduzo aqui por dentro. Prendo com uma correntinha, faço outra corrente, vou para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Então ficou dessa forma. Então já tem um canto preso e as duas alças. Vou aqui na próxima alça e faço o outro canto. Com um ponto alto, um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio, um ponto alto duplo, uma corrente. Retiro a agulha, vou no canto do square cinza, passo a minha agulha aqui por dentro. Picô, pego a alça, a minha laçada, conduzo aqui por dentro, prendo com uma correntinha, faço outra corrente, volto no ponto alto duplo, e prendo com um ponto baixíssimo. E agora, completo aqui esse canto com um ponto alto duplo, um ponto alto e meio, Outro ponto alto e meio e um ponto alto. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Faço as quatro correntes, passo para próxima alça, prendo com um ponto baixo. Novamente as quatro correntes, passo para próxima alça, prendo com um ponto baixo. E na próxima alça, você vai fazer o outro canto, um canto, duas alças, outro canto, completando aqui esse square. Então vou completar e volto prendendo já o outro com você. Finalizou aqui o square. Agora nós vamos prender aqui um square cinza. Eu já fiz aqui as primeiras duas carreiras e o início aqui da terceira carreira. Fiz as primeiras duas alças e a metade aqui do primeiro canto. Aqui no canto, você tem o ponto alto, os dois pontos altos e meio, e o ponto alto duplo, e a primeira correntinha. Fez essa correntinha, eu viro aqui o trabalho. Agora, eu vou prender o square cinza no square com a cor coral. Então, eu vou aqui. Retirar a minha agulha aqui da laçada, venho aqui na alcinha do square coral, nessa alcinha aqui do canto, onde eu já tenho outro square preso. Pego aqui a alcinha do coral, pego a minha laçada e vou passar aqui por dentro. E aqui eu faço uma correntinha. Faço uma outra correntinha e vou aqui no, no ponto alto duplo que fiz. Pego aqui as duas alcinhas dele e prendo com um ponto baixíssimo. Faço duas laçadas e vou completar agora aqui esse mesmo canto com um ponto alto duplo, um ponto alto e meio. O outro ponto alto e meio e o ponto alto. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Então você tem aqui o primeiro canto preso. Fez o ponto baixo. Agora nós vamos fazer duas correntes. Retiro aqui a agulha da laçada. Vou na próxima alça do square que já tenho aqui na base, que no caso do meu é o coral. Passo a minha agulha, pego a minha laçada, passo aqui por dentro. Prendo com uma correntinha, faço outra corrente. Vou na próxima alça e prendo com um ponto baixo. Faço duas correntes, retiro a agulha da laçada, vou na próxima alça aqui do... Que tenho pronto aqui no meu square coral. Pego novamente agora a laçada, passo aqui por dentro, prendo com uma correntinha e faço outra corrente. Vou na próxima alça do, do square cinza e prendo com um ponto baixo. Fiz aqui então essas duas alças. Na outra alça, que eu vou fazer o outro canto, então vou começar fazendo o um ponto alto, um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio, o ponto alto duplo. E uma correntinha. Fez essa primeira correntinha, retiro novamente a minha agulha da laçada, vou aqui no canto, vou pegar a alcinha aqui do fio coral que eu tenho aqui na base, aqui do canto, e aqui eu vou passar minha agulha, puxando a laçada por dentro. Faço uma corrente, faço aqui outra corrente. Venho no ponto alto duplo, pego as duas alcinhas dele e prendo com um ponto baixíssimo, volto aqui na base da minha alça e completo agora o canto com o ponto alto duplo um ponto alto e meio. Outro ponto alto e meio. E um ponto alto. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. E vou virar e vou prender essa lateral agora aqui nesse próximo square. Então, fiz aqui o ponto baixo, faço as duas correntes. Venho aqui na próxima alça desse primeiro square aqui da segunda carreira. Passo a alça aqui por dentro, a laçada. Faço uma corrente, outra corrente. Vou na próxima alça do square cinza e prendo com um ponto baixo. Mais duas correntes. Retiro a agulha da laçada. Vou na próxima alça. Aqui do square coral, passo a agulha, pego a laçada, passo por dentro, prendo com uma correntinha, faço outra corrente, volto na próxima alça do square cinza e prendo com um ponto baixo. E agora eu completo, vou fazer o outro canto aqui do square cinza. Então, faço aqui na próxima alça um ponto alto. Um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio, um ponto alto duplo, a corrente, retiro a agulha da laçada, vou no próximo canto aqui da cor coral. Próximo canto aqui pego o square e passo por dentro da agulha, pego aqui a minha laçada e passo aqui por dentro, prendo com uma correntinha, faço outra corrente, volto no ponto alto duplo que acabamos de fazer, pego as duas alcinhas e prendo com um ponto baixíssimo. E agora eu vou completar esse mesmo canto aqui na alça do square cinza, fazendo um ponto alto duplo, um ponto alto e meio, outro ponto alto e meio e um ponto alto. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Então, ficou assim. Aqui, quando você chega nessas carreiras de cima, então você sempre vai prender aqui nas duas laterais. Agora, eu vou completar aqui o square. Faço novamente quatro correntes. Passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo. Mais quatro correntes, passo para a próxima alça, prendo com um ponto baixo na próxima alça. Eu faço aqui o último canto. Então vou completar aqui o canto, corto o fio e arremato, e volto te mostrando como finalizado aqui o square. Então ficou dessa forma. Agora o próximo square. Agora você já entendeu quando você tiver que colocar aqui as duas prender aqui nas duas laterais. O próximo é o coral, o próximo cinza. Além dessa carreira, eu faço uma outra carreira mesclando novamente aqui a posição das cores e volto trabalhando com você para fazermos aqui a carreira de acabamento. Com todos os squares já unidos, então ficou dessa forma. Nós temos aqui quatro squares em cada uma das carreiras e tenho aqui três carreiras de squares. Então, no final, você tem aqui 12 squares unidos, ok? Agora, nós vamos fazer o bico. Eu vou começar nesse square que tenho aqui na ponta, que no caso do meu, aqui é o coral estonado. E então vou trabalhar o bico aqui com o fio cinza. E depois, onde for o cinza, nós vamos trocar a cor. Então vou começar prendendo o fio aqui na agulha. Eu venho aqui nessa parte aqui, onde eu tenho a união dos dois squares. Você tem aqui onde você tem o picô, aqui com fio coral. Então nessa pontinha eu vou fazer aqui um ponto baixo. Agora vou passar aqui para a parte interna do square. Em cada um desses pontos que nós fizemos aqui no canto. No canto de cada square tem quatro pontos, o picô e quatro pontos. Então, aqui nesses quatro pontos, eu vou fazer um ponto baixo em cada um deles. Então, no final, você ficou aqui com cinco pontos baixos, contando com esse primeiro que ficou em cima do picô. Agora eu vou passar aqui para alça e vou fazer dois pontos altos. Nesse ponto baixo que você tem aqui, prendendo uma alça aqui, bem aqui no meio das duas alças, eu vou fazer duas laçadas na minha agulha e aqui. Eu vou fazer um ponto alto duplo em relevo, então, passo a minha agulha aqui por trás do ponto, alto, do ponto baixo que tenho na base. Fiz o ponto alto duplo em relevo, faço três correntes, volto aqui pegando as duas alcinhas do ponto alto duplo e formo aqui um picô, fechando com um ponto baixíssimo. Faço mais duas laçadas e nesse mesmo ponto baixo passo a minha agulha sempre aqui por trás e faço aqui outro ponto alto duplo em relevo. E na próxima alça faço dois pontos altos. Vai ficar dessa forma. Agora eu vou passar para os pontos que tem aqui na base. A partir desse ponto baixo que tem aqui segurando a alça, eu vou fazer quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, faço aqui: um, dois, três e quatro. O próximo ponto vai ficar vazio. Faço duas correntes. Agora eu tenho um picô aqui no canto. Eu vou virar aqui por trás. Eu vou pegar aqui essas duas alcinhas que tenho aqui no picô. E aqui eu faço um ponto baixíssimo. Nós vamos prender esse picô para ele não ficar saindo do lugar. E faço mais duas correntes. Salto aqui o próximo ponto já na outra lateral. Salto aqui esse primeiro ponto alto duplo. E já no próximo ponto vou fazer novamente quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Aqui no canto vai ficar dessa forma. Agora eu vou passar para a próxima alça e volto a fazer dois pontos altos. No ponto baixo que tenho aqui na alça, eu faço um ponto alto duplo. Faço aqui três correntes, volto aqui no ponto alto duplo, pego as duas alcinhas, aqui fica deitada e aqui na lateral, e fecho com um ponto baixíssimo. Faço mais duas laçadas, volto no mesmo ponto de base, faço outro ponto alto duplo. Esses pontos altos duplos vão ser sempre pontos altos duplos em relevo. Ele vai ficar aqui um pouquinho inclinado para frente. Vou para a próxima alça e faço dois pontos altos. Agora, eu vou saltar esse próximo ponto baixo. Então, vou passar aqui para a outra lateral aqui do square. E nos pontos aqui do canto, eu faço quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. E aqui, nesse pontinho que tenho aqui, para passar de um square para o outro, que é o picô, a alcinha do picô, aqui eu também faço um ponto baixo. Então, vou mostrar para você como ficou aqui o primeiro square. Vou virar aqui novamente, ficou dessa forma, ok? Aqui nós vamos fazer a troca do fio. Então esse fio cinza vai continuar aqui na base. Nós vamos sempre deixar ele agora na base e vamos conduzindo ele. Agora eu vou pegar aqui o meu fio coral. E vou passar aqui por dentro da laçada. Dou uma dobradinha aqui na ponta dele, passo por dentro da laçada. Essa ponta dele vai ficar aqui, depois a gente arremata, puxo ele. E agora nós vamos trabalhar aqui no square cinza. Então, na sua casa, com a cor que você estiver fazendo, essa hora você troca para que o bico destaque aqui no square. Então, aqui nessa alcinha, aqui do picô, já agora com o fio cinza, eu vou fazer um ponto baixo. E o fio cinza eu vou conduzindo ele aqui na base. Então, aqui fiz o primeiro ponto baixo. Agora, nós vamos fazer mais quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Um. Dois, três e quatro, como nós fizemos o duplicou, quando você olhar, vão ser sempre, então, cinco pontos baixos aqui quando você passa de um square para o outro, agora aqui dentro da alça, eu vou deixando o fio cinza aqui na base, dentro da alça, faço os dois pontos altos. No ponto baixo, vou fazer o ponto alto duplo em relevo. Então, agora o fio cinza vai ficar ali para trás vai ficar solto ali. Faço as três correntes, pego as duas alcinhas do ponto alto duplo em relevo, e forma aqui o picô, fechando com um ponto baixíssimo, faço mais duas laçadas, volto aqui no mesmo ponto baixo e faço o segundo ponto alto duplo em relevo, fiz os dois pontos altos duplos. Agora eu volto a pegar o fio cinza e deixo ele aqui na base. Já vai passar aqui para a próxima alça. Na próxima alça, faço os dois pontos altos. Esse próximo ponto baixo eu vou pular. Então, vou aqui no, já nos pontos aqui do canto que são sempre os pontos alto um ponto alto dois pontos altos e meio e o ponto alto duplo então aqui em cada um deles eu vou fazer um ponto baixo então faço um dois três E o fio cinza foi sendo conduzido aqui. No próximo ponto, que é aqui a alcinha do picô que tem prendendo um square no outro, aqui você também faz um ponto baixo. Então ficaram cinco pontos baixos, ou dessa forma. Agora eu vou passar para o próximo square. Que, volto a, que volta a ser aqui o coral estonado. Então. Esse meu fio coral vai voltar a ficar agora na base. Ele vem para a base e agora eu vou trabalhar com fio cinza. Então, aqui nessa primeira alcinha do, do picô aqui já do meu square aqui coral, eu vou fazer o primeiro ponto baixo aqui com fio cinza. Vou para os próximos pontos e faço mais quatro pontos baixos, um em cada ponto de base: um, dois, três e quatro. Passo para a alça e faço os dois pontos altos. Faço as duas laçadas, deixo o fio coral agora aqui para fora. No ponto baixo, que tem aqui no meio das alças, você faz um ponto alto duplo em relevo, faz as três correntes, pega aqui a alcinha do ponto alto duplo, as duas alcinhas, Prende aqui com um ponto baixíssimo, formando picô, e nesse mesmo ponto baixo, faz o segundo ponto alto duplo em relevo passa para a próxima alça agora, volta a pegar o ponto alto, o ponto desculpa, o fio coral que tá aqui na base, vai deixar ele na base e agora vai. Formar aqui os outros dois pontos altos na próxima alça. Ficando assim. Agora, a partir desse ponto baixo, que nós estamos novamente chegando no canto, você vai fazer quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. Então, fiz um. Dois. Três. E quatro. O próximo ponto fica vazio. Faço as duas correntes. Vou passar aqui por trás do picô. Quando você vira, já tem duas alcinhas aqui em cima. Você pega aqui essas duas alcinhas. Passa o seu fio coral aqui também. E vai puxar o fio cinza por aqui, fazendo um ponto baixíssimo. Faz novamente duas correntes. Vai passar aqui, vai saltar um ponto, que é esse primeiro ponto aqui que você tem já na outra lateral. A partir do próximo ponto, você volta a fazer os quatro pontos baixos, um em cada ponto de base. E o fio coral vai sendo novamente preso aqui na base. Então ficou dessa forma aqui na quina. Vira novamente e vai fazer agora a mesma sequência. Na alça, vai fazer os dois pontos altos. Então, essa aqui é a sequência para você formar o bico. Faz as duas laçadas, passa para ponto baixo e faz um ponto alto duplo em relevo. faz as três correntes volta aqui forma o picô novamente duas laçadas na agulha volta no mesmo ponto baixo e faz o segundo ponto alto duplo em relevo passa para a próxima alça pega novamente aqui o fio coral deixa ele aqui na base e na próxima alça você vai fazer dois pontos altos. Então vai ficar dessa forma. Vou arrumar aqui para você ver. Aqui no canto. O que fica em destaque já era o picô que você já tinha aqui. E aqui nas alças você vai criar o leque com os dois pontos Altos os dois pontos altos duplos em relevo e mais dois pontos altos, e fica o picô aqui no meio, ok? Então, vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira, sempre trocando o fio quando você passa aqui de um square para o outro, e volto finalizando com você, já finalizando a carreira, fiz aqui o último ponto baixo. Agora eu venho aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciamos e fecho com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou cortar o fio, retiro aqui a sobra da laçada, venho no mesmo ponto de base, passo a minha agulha de trás para frente, puxo a sobra aqui para trás. Essa laçada aqui fica abrindo. Porque esse fio aqui ainda está sem arrematar. Então, você vai voltar aqui para trás. E agora vai arrematar os fios. Esse aqui e esses outros aqui. Da mesma forma que arrematamos aqui para fazer o square. E esse fio cinza. Você também vai cortar ele. E vai também aqui arrematar todos os fios. Com todos os fios já finalizado, então ficou dessa forma: aproximar aqui para você ver. Você tem aqui o bico, aqui o cantinho. E aqui, quando o square for coral e com o bico cinza. Certinho, Lembrando meninas, que depois de pronto, o tapete tem 70 centímetros de comprimento por 50 de largura, certinho. Então estamos finalizando a nossa videoaula, espero que vocês tenham gostado. Antes de finalizarmos mais uma vez, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal. Clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui e também nos ajude a divulgar o nosso trabalho curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Então, nos vemos nas nossas próximas videoaulas. Beijinhos e até mais!